Oi, gente, eu sou Carol e esse é meu canal Quero Ser Parteira. Vou mostrar para vocês um pouco do meu seminário, meu primeiro seminário da residência, que é sobre anatomia e fisiologia do sistema reprodutor feminino. Então, primeiro eu começo falando da questão da importância do autoconhecimento para a mulher. O quanto que é importante e o quanto é escasso a gente vê as mulheres conhecendo o seu corpo, né, conseguindo conhecer os seus ciclos menstruais e dessa forma elas vão ter mais autonomia sobre o seu corpo em relação ao prazer sexual, que elas vão conseguir descobrir a forma de sentir prazer. Então, assim, é muito importante para a mulher conhecer essa anatomia, essa fisiologia, conhecer como ocorre seu ciclo menstrual, como é que ela pode fazer o seu planejamento reprodutivo. E aí a gente vê todo o movimento, né, de ginecologia autônoma que vem chegando, mulheres que vêm estudando, que vêm procurando saber, que vêm se livrando de métodos farmacológicos, que vêm admirando cada vez mais o seu corpo, os seus ciclos. E assim, eu acho muito bonito isso. Todo esse movimento de autoconhecimento, de valorização, porque realmente o nosso sistema reprodutor, ele é incrível e ele merece sim esse conhecimento da nossa parte, que nos dá muita autonomia em relação ao nosso corpo, em relação aos nossos desejos, sexualmente e reprodutivamente. Então a gente tem como enfermeiro, que saber, que conhecer essa anatomia e fisiologia para conseguir orientar e fazer essa educação sexual que é tão importante, principalmente na fase da adolescência. As adolescentes precisam se conhecer, se reconhecer, para conseguir ter mais autonomia sobre a sua reprodução e sexualidade. E aí tem muitos aspectos culturais, quando a gente fala em vagina, quando a gente fala em menstruação, quando a gente fala no clítoris, no orgasmo feminino, tudo isso é cheio de tabus, cheio de coisas assim que a mulher não pode falar sobre isso, que ela não pode sentir isso, que ela não pode ter isso, né? E ela tem. Então, assim, é preciso sim que os profissionais da área da saúde estejam preparados, que eles respeitem os aspectos culturais, que eles saibam como lidar com esse assunto, né, que traz muito a questão da sexualidade, e para que ajude realmente essas mulheres, adolescentes, senhoras de idade já, a lidar com tudo isso. E aí, o sistema genital feminino, o Rezende e o Rit, eles trazem essa divisão de genitália externa, né, que é essa parte de fora, e a genitália interna. E aí a gente vai ver um pouco quais são os órgãos, né, e as partes que vão formar essas duas genitálias, né, nessa divisão. E aí aqui é só uma frase do Rit, que ele traz que a enfermeira precisa ter esse conhecimento profundo para que ela possa avaliar a saúde desses sistemas, promover a saúde do sistema genital, cuidar de condições que possam afetar os órgãos genitais e fornecer orientações ao cliente sobre o sistema genital. E aí na genitália externa, o Rit, ele traz que era anteriormente chamado de vulva. Inclusive, voltará aqui que está camada, mas é chamada. Eu estou usando um. Aí ele tá como figura. Então depois eu vou ajeitar isso aqui, tá? E aí ele disse que anteriormente era chamada de vulva, mas que agora é chamada de pudendo feminino. Mas o Rezende ainda traz, o Rezende 2013 e o Rit é 2016, o Rezende ainda traz que em conjunto com o períneo, constitui a região vulvo-perineal. E aí a vulva, né, ela vai incluir o quê? O monte de Vênus, né, que é essa camada de cima, ou chamado também de monte púbico, monte de pubis, que normalmente tem uma camada bem gordurosa de pele, que ela inclusive vai colaborar na questão do impacto da relação sexual. Ela vai proteger a articulação da sínfise púbica e também é coberta por pelos, né? A gente sabe que esses pelos, eles protegem toda essa parte externa da vagina, né, que é a vulva. Na verdade, a vagina é só o canal mesmo, que é a vagina, é o canal vaginal, e a gente acaba chamando tudo de vagina, mas na verdade a parte de fora é a vulva, né?
ou o Hit traz pudendo feminino. E aí a gente também vai ter o clítoris, que é o órgão, né, que vai, é um órgão eréctil, que vai trazer o prazer para a mulher, né, que é semelhante a glande, né, no homem. E aí a gente vai ter primeiro o ósteo da uretra. Então muitas mulheres acham que o xixi e a menstruação saem pelo mesmo lugar. E isso é uma coisa básica que a gente às vezes subestima e acha que todas as mulheres conhecem e sabem, mas não é bem assim. Então, assim, a gente tem primeiro o ósteo externo da uretra, que é por onde vai sair o xixi, né? Depois a gente vai ter o ósteo da vagina, que vai ser bem maior, que tem o hímen protegendo nas mulheres que ainda não tiveram relação sexual. Externamente a gente tem os lábios maiores, né? Que são chamados de grandes lábios. E a gente tem aqui dentro, já com a pele bem diferente, os pequenos lábios, certo? Aqui embaixo a gente vai ter a fúrcula, que é essa bifurcação aqui, de baixo é a fúrcula. E a gente tem aqui o períneo, que é tão falado quando a gente fala em parto. E aqui a gente vai ter o ânus. Então a gente vê que existe essa proximidade de ânus e uretra, que inclusive faz com que a mulher tenha mais propensão a ter infecção urinária, se ela não limpar corretamente, né, as fezes. Se ela limpar de trás para frente, ela vai trazer bactérias do trato gastrointestinais para a uretra e aí vai causar infecção. Então a mulher sempre tem que se limpar de frente para trás, certo? Nunca de trás para frente. E aí aqui também fala mais um pouco sobre a vulva, que vai proteger o meato uretral, que vai cobrir também e proteger a entrada da vagina, certo? E também aqui ele fala um pouco sobre os grandes lábios, que eu já falei, que eles se formam até aqui para formar a fúrcula, que eu também já disse. E aqui em cima a gente vai ter a formação do freio e o prepúcio do clítoris, aqui em cima, né? Essa pele que vai cobrir o clítoris. E aí a gente tem aqui o hímen, né, que é esse espaço elíptico, esse aqui, ó, é o hímen. E também a gente vai ter os orifícios, a glândula parauretrais e as de Bartholin. Também vão ter aberturas no vestíbulo. Aqui eu falo um pouco sobre o hímen, né, que nas virgens ele oclui parcialmente o orifício vaginal e normalmente após a primeira relação ele é rompido. E sempre após o parto, essa estrutura é rompida e ficam os vestígios, chamados de carúnculas mitiformes. E aí existem alguns tipos de hímens, né? Eu achei isso aqui na internet, não tem nos livros. Eu nem sabia que existiam os tipos de hímen, mas existem. E aí a gente vai falar do clítoris, que é chamado de clitóride, né, pelo Rezende. E são dois corpos cavernosos, se inserem no ramo isquiopúbico, de porção distal, glande única visível. E é um órgão erétil, né? Erétil, como eu falei, homólogo do pênis masculino, e funciona como centro nervoso do coito, sim. E os bulbos vestibulares correspondem ao corpo esponjoso masculino, que são duas estruturas erétil colocadas de cada lado do orifício vaginal, entre a face inferior do diafragma urogenital e os músculos bulbo-cavernosos. Esse daqui foi uma matéria que saiu, acho que ano passado, aqui, ó, que eu peguei aqui no site da Folha, 2016, que ele vai trazer uma imagem do clítoris em 3D. Então, isso aqui foi uma grande repercussão, porque o clítoris não era muito estudado, muito valorizado. E aí, com todo esse movimento das mulheres também, começou-se a pesquisar mais sobre ele e descobriu que ele é bem maior do que a gente imaginava. Então aqui tem essa visão aqui em 3D desse clítoris. E o Hit, ele traz que o termo clítoris vem da palavra grega chave, e em tempos antigos acreditava-se que ele fosse a chave para a sexualidade da mulher, e de fato é, né? Então, ó, a única função dele é o prazer. Ele mede de 9 a 11 centímetros, é constituído por corpo, crura, bulbo e glande, das quais apenas o primeiro e a última são os visíveis, que é o corpo e a glande. E aí, aqui ele vai falando que era pouco mencionado, que teria uma negligência desse órgão, porque não se sabia a verdadeira razão dele existir.
E fala também que são órgãos homólogos, o clítoris e o pênis. E que a excitação das mulheres também é traduzida por uma ereção. E elas dificilmente têm um orgasmo sem que o clítoris seja estimulado. E aqui ele explica, né, que o órgão de prazer sexual da mulher não é a vagina. E por isso que é importante conhecer essa anatomia do clítoris para que a mulher tenha prazer. E é um assunto assim que a gente acha que não, mas tem muita mulher mesmo, senhora já, que a vida inteira tiveram relação sexual e nunca descobriram como sentir prazer. E isso assim afeta muito a qualidade de vida das pessoas, sim. Então, esse vídeo eu vou parando por aqui e depois eu posto a parte 2 para ele não ficar muito grande, tá certo, gente? Um beijo para vocês e até a próxima.